Quando falamos em fabricação de uniformes, a Bambô é referência em Xanxerê e região. São mais de 30 anos de experiência, seja para empresas, escolas ou produtos personalizados, com uma grande variedade de modelos. Além da fabricação, a Bambô também conta com uma loja, oferecendo toda a linha básica e uniformes escolares à pronta entrega. O processo de fabricação é realizado por profissionais capacitados e equipamentos modernos para fornecer produtos de qualidade. E para facilitar e otimizar o atendimento, a Bambô conta com atendimento externo a diversas cidades da região oeste. Atendemos e enviamos para todo o Brasil, por meio de nossos canais de atendimento online, site, redes sociais e WhatsApp, com atendimento personalizado, desde a montagem do layout até a produção final. Na hora de uniformizar sua equipe, não pense duas vezes. Contate já a Bambô pelo 3433-0200 ou faça uma visita na Rua Guanabara, 158, no bairro dos Esportes, em Xanxerê. Bambô Uniformes e Confecções. A divulgação da sua empresa começa com você.